Olá, eu sou a represa do Monte Carlo. Estou muito triste. Fui limpa, fui despoluída, mas infelizmente voltaram a jogar lixo em mim. Lugar de lixo, amiguinhos, é na lata do lixo e não na natureza. Estou muito decepcionada com vocês. Jogue seu lixo na lata do lixo e não na natureza. Não nas águas, não polua os rios e nem mananciais. Vamos cuidar da floresta, vamos cuidar dos rios, vamos cuidar da mãe natureza. Infelizmente, tem pessoas que fazem maldade para a natureza. Vamos parar com isso, vamos jogar lixo no lixo.